Eu sei, vó. Jarvis, está aí? À sua disposição, senhor. Ativar o monitor. Ok. Importar as preferências da interface de casa. Sim, senhor. Tudo bem. O que você acha? Eu fiz o upload, senhor. Estamos conectados e prontos. Vamos começar o passeio virtual? Importando preferências e calibrando o ambiente virtual. Faça uma checagem dos controles. Como quiser, senhor. Preparando para desligar e iniciar. Ah, tá. É o seguinte, verifique o clima e o tráfego aéreo. Comece a ouvir o controle de som. Senhor, ainda há terabytes de cálculos a serem feitos antes do voo ser recomendado. Jarvis, às vezes você tem que correr antes de andar. Pronto? Em 3, 2, 1. O que esse brinquedo sabe fazer. Qual é o recorde de altitude? O recorde de altitude é de 85 mil pés. Vamos quebrar esse recorde. Vamos lá! Senhor, camada de gelo se formando. Continua! Mais alto! Desligar.